A friar from the Monastery of the Sacred Heart surprised me with the most unexpected plea. After Morgause failed to get the Excalibur, one of her allies, Sir Bedivere, remained trapped in the crypts below. The monk asked me to free this unfortunate soul. Even though his intentions may be selfish, Sir Bedivere was Arthur's trusted champion and follower of the old faith. Such a knight may be a useful weapon in my arsenal, or a dangerous enemy if left on his own. Caramba, e aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Vamos estar recrutando esse Sir Bedivere, que a gente liberou com pontos de fé antiga, né? Ele parece ser um cavaleiro bem poderoso, mano. Vamos atrás dele, vai. Essa missão de recrutamento. Simbora. Galera, agradeço de novo aí todo mundo que vem dando like nos vídeos aí, mano. Guilherme, Ian, Diogo Troia, todo mundo aí. Discípulo. Vambora. Back to your grave, wretch. Eita, look porra. At that. The Knights of Camelot. This place is getting crowded for a crypt. If you want to join the fray, you are welcome. Vambora. Eita, porra, já começa assim. Já começa assim a briga. Vamos lá, vamos bufar. Bufa armadura em geral. Seguinte, mano. Tem arqueiro pra cá, tem arqueiro pra cá, tem arqueiro pra cá. Tá, seguinte. Vamos dar HK nesse aqui. Pronto. Melhor assim. Armadilha aqui. Armadilha aqui. Ele vai ter que dar a volta. Melhor. Acho que só isso aqui tá bom. As armadilhas aqui. Isso aqui vai vir correndo diretão aqui, não vai? Vamos vir pra cá com o nosso assassino. Eu provavelmente vou tomar umas flechadas aqui, mano. Vamos vir pra cá. Dar aquele ataque pra quem passar aqui. Quem passar aqui vai tomar um porradão. Vamos só passar, mano. Ai, tomamos. Toma! Blau. Metade da... Oh, pisou! Eu sabia que alguém ia pisar. Alguém sempre pisa na trap. Vamos provocar todo mundo com Sir Peleas. Pronto. Vamos ficar aqui, né? Nessa direção aqui. Christ on the cross. Pronto, vamos exterminar o cara que tá caído ali por um único motivo, mano. Se você não extermina os que estão caídos... Olha isso, cara. Eu tinha me esquecido que pular faz a gente perder a... Nossa, mas você não vai matar o cara. I'm here to serve. Pronto, matou. Awaiting your command. Eu tinha me esquecido que pular... Pular faz a gente... Perder a invisibilidade, mano. Sacanagem. Vou empurrar você, mano. Pronto, você vai ter que andar pra poder bater agora. Anda. Anda. Todo mundo vai ter que andar pra bater no Peleas. Todo mundo. Nossa, você revelou. Vamos clivar aqui, mano. Mas pera aí. Bater nas costas. Bater nas costas do cara. Pronto, morreu. Sinners shall bleed. Fogo nesse grandão. Tiro. Pronto, tomou muito dano esse cara aqui. Eita porra, morreu. I fight for honor. Ready to fight.
I am ready. É, não tem o que fazer aqui, né? Vamos só destruir esse cara aqui. Mano, você não morreu, cara. Você tá de palhaçada. Pariu, vamos vir pra cá, vai. O cara não morreu. Vamos virar pra cá pra não tomar flechada nas costas, né? You never know. Você nunca sabe. Ai. Boa, o cara já usou poção. Esperto esse aí, esperto. Caralho, duas, mano. Você é louco, cara. Duas poções. Your Highness. Dá pra andar até aqui e bater? Eu gasto 2 pontos pra andar com o cavaleiro pesado. I am here to serve. Vamos lá. Morreu. You are right on time, my friend. I'm Bedivere, the champion and banner bearer of King Arthur. Eu cumprimento em nome de Camelot, Sir Bedivere. Camelot? I've heard about your deeds and the growing power of Mordred. Perhaps I was mistaken when I threw in my lot with Morgoth. Sem ressentimentos contra o rei Mordred, então? I will never forget the Battle of Camlann, I can assure you. But the lady whispered to me in my dreams. Avalon must be saved, whatever it takes. Caramba, sabe as palavras? Devíamos falar do futuro. I have no future. A curse bounds me to this place. A farewell gift from Morgoth after our ill-fated venture. Para começo de conversa, por que servir ela? Because I was a love-struck fool. The Witch Queen plays your dreams and desires like a fiddle. O que ela queria aqui? The broken Excalibur. What else? But she was too late. Percival, that cur, was quicker. Arriscar a vida por uma espada partida não faz muito estilo de Morgoth. The Excalibur may be broken, but it still holds great power. Another desperate plan to save Avalon. Então só o que resta aqui são os perdidos? Aye, but these are different. More dangerous, especially the fallen knights. Morgoth's picks were no match for them. Achei que você tivesse sobrevivido à batalha de Camlann, sir. Indeed. And I stayed true to my oath after the battle. I tried to rebuild Britannia. All I managed was to die with honor. Como Excalibur foi parar em Avalon? It was Percival's fault. After the Battle of Camlann, he tried to grab the throne and the Excalibur for himself. Caramba! For the greater good. So he said. Percival um dia foi seu irmão. Times change, just like people. Percival's faith turned into blind zeal when Mordred moved against us. He wanted to shape Britannia in the image of his god. Você tentou esconder a espada? I tried to give it back to the lady. The Excalibur is like an anchor between the two worlds. If it falls into the wrong hands, the magic will wither and die in Britannia. Mesmo a mais poderosa maldição pode ser quebrada. Not by sorcery. Morgoth is a true artisan of her dark art. They say true faith can break any magic, but I can't expect any goodwill here. Veremos. Eu sei bem como persuadir quando se faz necessário. Ele entrou no grupo. O que a gente vai fazer aqui nesse lugar aqui? Esse aqui é a entrada, né? É, aqui foi a entrada. Vambora. Então aqui tem os mortos-vivos mais parrudos de todos. Os mais porradeiro. Câmara dos Cavaleiros Caídos. Eita porra, tem Cavaleiros Caídos aqui? It used to be the entrance to the reliquary. Morgoth thought the Grail was hidden here, but we were too late. Percival was expecting our visit. And all we found were rotting corpses and empty halls. This is the place where we turned upon each other finally. Morgoth was ready to massacre the whole monastery if necessary. Our ever-burning fire and beauty
for so long. And even after she cursed me, I couldn't force myself to finish that witch. Ok. O cara foi manipulado pela bruxa e não conseguiu dar conta dela, ó. Gado, gado. Who's going to need this? O cara é um gado. Mu, mu. Ih! You are back, thief. This time your false gods won't save you. Ha! Look at yourself, abomination. Before you talk about false gods. Caramba! O morto-vivo tem uma voz mó. O morto-vivo tem uma voz normal. Deixa eu ver aqui. Invocar combatente perdido. Ah, ele invoca combatentes, mano. Ele é forte, esse filho da puta. Tá, seguinte. Dá pra dar uma flechadona lá atrás e dar HK no bicho já, ó. Pronto, vambora. Uau! Pronto, morreu um já, mano. Tem nem o que fazer aqui. Trap. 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 Fica invi e para aqui. I am ready. Se a gente tentar andar, vai dar merda. Vamos vir aqui. Dar a volta com o Sir. Com o Sir Kay. Porque é a melhor coisa que a gente faz. Ah, olha, olha aqui. Nosso querido. Nossa, eu não vou passar por aqui, mano. Olha a merda que eu fiz, cara. Tá, vamos passar por aqui. Vamos vir pra cá. Consumir todo o PA pra poder correr. Ah, vai ter que ser aqui a luta, filho da puta. Eu não pensei, mano. Eu não pensei direito. Tá. Vou matar o que tá atrás com ela. Beleza, invocou um combatente e bufou ainda. Tá, eu posso tauntar todo mundo, né? É, eu vou. Eu tô salvo aqui. Tô salvo aqui, tem problema não. Awaiting your command. Fudido a gente não tá, a gente tá salvo. Vamos lá atrás matar o arqueiro inimigo. Pra gente não se fuder aqui. Dá pra matar esse cara? Acredito que dê pra dar um dano nele, né? Dá pra matar. Nossa, que susto, hein? Your command. Vamos lá. Pronto, tauntei todo mundo. É aquela parada, eles vão ter que vir pra cima. For Avalon. Eles vão ter que vir pra cima da gente. Fica invisível, vem pra cá. Agora o Sir Kay vai fazer aquele estrago bizarro, né? Aquele estrago, mano. Ó, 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 ó. Vlau. Pronto. Caiu no chão já. Próximo turno a gente, ó. Vou chutar esse cara pro lado, vai. Pronto, chutei, otário. Próximo turno a gente vai arregaçar aqui, mano. Fogo nesse cara aqui. Pronto. Nossa, tomei nas costas, velho. Ok. Revelou eu? Bati em você, irmão. Pronto, você não vai poder invocar mais ninguém aqui. I am ready. Evocar, né? I serve the Lord. Toma. Tiro. Andar com ela vai dar merda. É... imune a um ataque de oportunidade. Mas o outro ela vai tomar. I am here to serve. É, o outro ela toma. Infelizmente. Tá. Nossa, aí vai ser foda, hein? I fight for honor. Deixa eu pensar aqui. O Sir Kay tem ponto? Tem ponto. E se eu andasse? Eu ia trigar os dois, né? Pronto. Vamos andar pra ela poder andar. A nossa querida personagem aqui. Pronto, aí ela pode andar. Putz, vocês vão virar nela de qualquer jeito, acredito eu. I am here to serve. Dá pra vir aqui bater nesse cara aqui? Dá pra vir aqui.
Pronto, vou clivar nesse merda. Clivar nesse merda aqui. Que dá mais dano. Vamos ver. Ah, virou nela. Caralho! Caralho! O dano que ela levou. Caralho, deu muito dano. Ready to fight. I fight for honor. Mano, que... Cara, ela perdeu a vida inteira, mano. Fratura craniana. Não pode usar habilidade de vigilância nem fazer ataque de oportunidade. Puta merda, ainda bem que ela não usa ataque de oportunidade. I must admit, you are a persistent lot. You have no idea, Shade. You have come a long way, Knight of Camelot. Não fomos devida, não fomos devidamente apresentados, Vulto. I'm the sacristan of the hidden reliquary. You are so eager to desperate. Já derrotamos seus guardiões pútridos. Mais respeito. Não temos desavença com eles, só queremos sair desse lugar. Deve existir uma forma de argumentar com eles. Fraqueza? Em que sentido? If you challenge him to a duel, he will accept whatever stakes you name. Ok, o que é esse lugar maldito? Contudo, nosso sangue não parece despertar muita sede em você. I'm a humble servant here. Nothing more. Besides, I have my reasons to tolerate your presence for now. Sir Bereveiro está preso a este lugar por uma maldição. Se nos ajudar, deixaremos você em paz. I am no witch. Like the one who left this poor soul here. But the goblet of martyrs can heal any ailment. Sério? Tem um cálice aqui. Nunca ouvi falar disso. The goblet is an ancient and blessed relic. A tear drops into it for every true believer who arrives in Avalon. E você acredita nesse conto de fadas? Once the goblet is filled, Avalon will be reborn as a paradise for every man and woman. Yes, I believe. Morgoth não conseguiu pôr as mãos nele. Precisamos de sua ajuda. My brothers seal the hidden reliquary for good. But there is another way. Find me the statue of the once future king. Outra aprovação. Cara, a gente vai ter que lutar com mais bicho. Vamos ter que cair na porrada. Olha lá. Tá cheio de zumbi aqui, cara. É um The Walking Dead, cara. I am ready. Tem arqueiro?
Não tem nem arqueiro aqui, mano. É o The Walking Dead puro aqui. Posso meter uma flechada nesse cara aqui e meio que... Vamos destruir os vasos aqui. Pronto, esses caras vão ter que dar a volta. Esse cara vai ter que dar a volta aqui, ele tem que vir por aqui. A IA não vai pisar ali, né? Eu tenho quase certeza, eles não vão pisar ali. Vamos jogar trap aqui. Trap aqui. Pra cá. Vou encher de trap, mano. Encher de trap nessa merda aqui. Tá, vem pra cá pra frente agora. Bota uma trap aqui. Fica a Envy aqui também. No mercy for the wicked. Fica a Envy pra cá. É assim que vai ser. Pisou na trap, né, otário? A merda me revelou, mano. Me revelou, mano. Ready to fight. Chutar você, irmão. Vai embora. At your service, my lord. Essa habilidade de chutar é tão legal. The Lord is my witness. Vou atirar nesse cara aqui. Down with the violence. Porque eu não quero ter que me preocupar com esse tipo de inimigo aqui, mano. Vamos deixar ele queimar? Esse aqui a gente deixa queimar, na moral. Vamos vir, cara. Vamos vir aqui e vamos bater nesse aqui. Vamos só passar o turno aqui, mano. Não tem nem o que fazer. Dá pra ficar invisível aqui? Droga, não dá. Invisível não dá pra ficar. Então vamos só passar o turno aqui. Pra gente bater nas costas dos caras depois. Tem alguém aqui? Tem esse cara aqui ainda que não agiu. Vamos atacar esse cara aqui, vai. Lembrando que o Sir Bereviria não é assassino, né? Ele é só um personagem com arma de duas mãos, acredito eu. Ele não é igual o Sir Ivan. Sir Ivan não, Tristão. Pronto, o cara tá de costa pra gente. Ah, vamos lá. The Lord is my witness. Morreu esse aqui. É o jeito, né? I am ready. Pra atacar esse cara daqui nas costas, tá? Pra cá. Morrer esse merda não vai. I'm here to serve. Infelizmente esse cara não vai morrer. Cara, acho que eu não apanho não, né? Tipo assim, eu tô preso aqui. Vou matar esse corpo aqui. Pra cá. Faz esse cara aqui, mano. Ataque. Vai ter que correr pra cá pra bater em alguém, cuzão. No mercy for the wicked. Ah, cuzão. Ah, dá pra matar, olha só.
Pronto, valeu super a pena isso aqui, mano. Valeu a pena. Agora é o seguinte. O ideal seria eu ir embora daqui, né? Vou vazar daqui, mano. Vou ficar aqui não. Se eu ficar aqui, eu vou apanhar que nem um merda. Vamos vir pra cá, vai. Não, vou tomar dois ataques de oportunidade. E é foda, hein? Prefiro tomar um só. E tomar dois ataques de oportunidade. Vamos vir pra cá. Vou matar esses caras aqui no próximo turno. Tem muito zumbi aqui vivo. Pronto, bateu. Bateu também. Meio óbvio isso, né? Tá, beleza. Awaiting your command. Pronto, bate aqui. Morrer, esse cara não vai. Chuta. Awaiting your command. Mano! Da puta. Dá dois ataques. Dá armadura pra todo mundo. Bate aqui. Pronto, matamos. O que tinha que morrer, morreu aqui. Fogo. Fogo. Um reviveu, não tinha como matar ele, né? Impossível matar ele. For Avalon. Nossa senhora, que porradão. For Camelot. Então tá. Pronto, toma salva. Mais um turno salvo aqui. No mercy for the wicked. Pronto. Vamos bater nesse merda aqui. Taca a faca nesse maluco aqui. Não serve pra nada. I am here to serve. Não serviu pra absolutamente nada, mas... Awaiting your command. Your command? Ah, acho que acabou, mano. Não tem mais ponto. I am ready. Isso é chato, hein? Bom, ele vai andar, ele vai apanhar. É isso. Vamos jogar trap aqui. Ele vai andar, ele vai apanhar. É o que vai acontecer. Vou chutar isso aqui. Ele não bater no nosso aliado. Putz, um reviveu. Take a few more. Your Highness? Feel the pain. Your orders? For Avalon. For the round table. Blessings. I am here to serve. Acabou. Caralho. Que combate foda, mano. Porra. What do we have here? Foi foda esse combate aqui, cara. Vamos recuperar a armadura? Ou não precisa, vai? A holy place. Olho para a armadura. Eu vou recuperar a armadura com a poção. Pronto, recuperei. Vamos usar a fogueira para recuperar a vida mesmo. Todo mundo apanhou, todo mundo tomou porrada. Pronto, tá todo mundo full HP. Pessoal, minha fogueira recuperou mais aqui. The peaceful time in Avalon was a fleeting dream. Now I can see that. Proficiência, feitiçaria, poder de proteção. Olha. Indraine, vai. Ah, beleza. Mas a armadura máxima. Só que ela não tem armadura. Tá merda. More things to plunder.
Tem o bônus errado pro personagem. Vai servir pra nada esse bônus que eu dei pra ela. Vamos vir pra esse lado aqui primeiro. Your road ends here, faithless one. Ih, fodeu. Rise, brothers, once again. Tem arqueiro, tem dois. Caramba, hein? The Lord is my witness. Não vai morrer. Vou tacar fogo nele. Ele tá com muita vida, cara. Isso aí, esse buff que ele tá é roubado. Os caras estão com muita vida, proteção em massa. Your Highness? Your Highness? Joga uma trap aqui. Joga uma trap aqui. Eu acho que eles... Cara, eles com certeza vão vir por aqui, né? Vamos vir pra cá pra gente poder pegar os caras pelas costas aqui. Sério isso? Ninguém veio pra cima da gente? Aí se veio. Tá, ele veio e se fudeu, né? Vamos clivar aqui. Dá pra chutar o cara e andar. Pronto. Perfeito, mano. Caramba, conseguimos. Tá, vamos vir pra cá com o Serpeleza. Vamos tauntar geral. Vamos tautar o grandão, mas o grandão vai ter que vir pra cima da gente de qualquer forma. Fogo é flechada, né? Fogo vai terminar de finalizar ele, ele vai morrer. O cara aqui, o Tristão. Não tem como passar por aqui. Puta merda. Droga. Tá, vamos vir pra cá. Vamos jogar uma trap aqui. Vai ter que trigar as duas, meu nobre. Meu nobre. Vai ter que trigar as duas trap, meu nobre. Vamos vir pra cá com o nosso guerreiro aqui. Pronto, finaliza o cadáver aqui do zumbizão aqui. Acho que é isso, mano. Ai, caralho, andou. Awaiting your command. Vou chutar e vou correr. Tá pra cá. I am ready. Awaiting your command. Cara, vou bater nesse cara aqui, mano. Não dá dano, mas é melhor bater. Seguinte. Esse cara não vai andar, ele vai bater. Se ele fosse bater, acho que valeria até a pena. Vamos tacar fogo nesse aqui. Defend yourself. Pronto. Tá, vamos ficar invisível e finalizar esse grandão aqui no próximo turno. Você... Esse cara aqui vai ter que correr pra cá. Será que consigo matar esse...
Boa, matei. Não acredito, mano. Não acredito. Vamos ficar invisível. Pronto, vamos passar o turno agora. Não pode deixar os cadáveres se levantarem, né? Perigoso. Ah, você bateu nela, cara? Eu não acredito que você bateu nela, cara. Ah, vamos vir pra cá. Vamos bufar a armadura. Chuta esse cara pra lá. Sinners shall bleed. Chatão esse cara, velho. Vai morrer aquele cara ali. Christ on the cross. For king and country. Your Highness? Finaliza. Esse filho da puta. Vem pra cá. A gente vai arregaçar com esse cara no próximo turno. É o único jeito. Você fez isso, cara. Qual o seu problema, cara? Você usou essa habilidade, cara. Steal yourself. Não vim pra cá pra trás, então. Tirar toda a armadura dele. Não tem mais armadura. Chuta ele pra longe. Nossa, essa habilidade de chutar é tão boa, mano. A gente não dá dano com a personagem, mas dá dano de cleave. Haha. Cara, e se ele vier pra cima do Tristão? Vamos vir pra cá. Ele pode vir pra cima do Tristão. Isso pode ser perigoso. Aqui, filha da puta, cara. Não tem como jogar armadilha ali, não. Ah, aqui na frente tem. Tá, passa tudo, vai. Não pega nele a habilidade, né? Devia pegar nele esse raio aí. Bateu no cara. I am here to serve. For king and country. I am ready. Desgraçado. Não vou conseguir atacar ele, cara. Eu não fiquei invisível quando o turno acabou. Eu devia ter terminado o turno invisível. Vamos provocar ele. É o seguinte, provoca ele. Dá um tapinha. Tapinha não dói, não. Não dá pra matar ele. Dá pra chutar? Dá. Ataque. Nossa, maravilha. Caralho, revelou. Your Highness. Revelou o Tristão, velho. Dá pra acertar ele com uma faca? Dá. Infelizmente não vai dar dano, mas... Blessings. Dá pra arrancar aquele escudo dele. Pronto, arrancou o escudo do desgraçado. Vamos vir pra cá, que quando ele andar, ele vai tomar um ataque de oportunidade. É o jeito. Pronto. Aê. Acabou, mano. Tem umas batalhas que tem esses inimigos assim, que tem muita vida, que elas vão demorar, mas elas não são difíceis. Aí você tem que usar o que você tem contra os caras. Eu gostei muito do chute que eu peguei com o Sir Kay. Eu não sabia que um chute era tão útil. Have you ever thought about the fate of Britannia? The Excalibur is more than an enchanted sword. It was an anchor between Britannia and Avalon. Without its power, our homeland may slide into dark and hopeless times. Careful. Vambora. Eu não tinha ideia que a Excalibur era um link entre os dois mundos. I'm surprised you've gotten this far. But I was carved from tougher wood than my foolish brothers.
Any last words, thief? Eu não teria desavença com um cavaleiro leal como você, Sir Roderick. Será? You are wasting your time. This restless vigil is an atonement for my vanity. I have no choice but to fight. You are wasting your time. Não somos ladrões. This restless vigil is an atonement for my vanity. I have no choice but to fight. Não somos ladrões. O sacristão nos deu permissão para entrar no sacrário. That meek friar has no say in this. However, I will give you a chance to prove your worth in a duel. Tá bom, pois bem, eu aceito um duelo entre cavaleiros. I've been waiting Sir for Kay. This. Vamos lá, vamos duelar. Eu aceito seu duelo, meu amigo. Onwards. Eu aceito, cuzão. Vamos tomar poção aqui. Vamos chutar ele, vai. Pronto, chuta ele. Vem pra cá, ele vai ter que gastar pontos pra chegar até mim. Se fodeu. Gritou pra não perder vida, né? Tomar um porradão agora, supremo. Take them. Vai tomar outro chute. For Camelot. Vai ter que ser assim, mano. Vou vir pra cá. Será que ele consegue me bater? I'm injured. Ai, mamãe. Morreu. Não. Ai, acabou. Impossible. What kind of witchcraft protects you? I will stay true to my word. You won't see my brothers nor me again. But some of the vassals won't back away from their duty. It has been a while since a living soul visited this chamber. Eu ainda preciso da sua ajuda, sacristão. We have no time to waste. I will grant you entry to the hidden chamber, but you will be on your own in there. Uma pergunta antes de nos separarmos: por que está nos ajudando? The spirits can't dream, but I had a vision of the future. About what happens to Britannia and Avalon if this curse spreads further. Caramba! Você aceita a moda de como rei de direito de Avalon? We Christians will bow before the crown. But the matters of faith are different. Avalon é o domínio da dama. Um dia ela retornará e sua fé não servirá mais de nada. É, a dama do lago não é nossa aliada, né? Pelas maldições, você quis dizer Rei Arthur? King Arthur is already lost to us. Is all that is left. But the evil behind that curse is much older than you think. Tá bom. Pronto, fantasma. Vambora. Vamos entrar na câmara. This was unexpected and yet familiar. Their so-called faith may be rude and fickle. But there is true power in it, especially here in Avalon. Tá, tinha um baú lá. Tinha baú. Puta que pariu, tinha baú e fogueira. Ai, meu Deus, eu sou muito burro, cara.
Tamo fudido. Vamos lá. The curse is fading. By the gods, the Shade told the truth. But he was mistaken about this relic. This magic is more ancient and powerful than I ever imagined. And the half-wit undead are still craving for salvation. How ironic. By their own terms, this place is anything but sacred. Awaiting your command. Arqueiro. Arqueiro. Arqueiro, beleza. No mercy for the wicked. Vai matar. Vou tacar fogo nele. Pronto, 9. Ele vai tomar de 7 a 9. É só a gente não bater nele, your né? Command, your highness. Deixa ele lá pegando fogo. Trap. Trap aqui também. Pronto. I am ready. Cara, eu não vou usar a armadura agora. Por um único motivo. Por um único motivo, como eu tava falando. Eu prefiro guardar ponto pro próximo turno. A Jindrane vai tomar a flechada dos dois, eu tenho certeza. Só encerra, vai. Pronto, vai morrer pro fogo no próximo turno. Eu só sabia que eles iam acertar ela. Why have you forsaken me, Lord? Ele ali não atacou. Boa, deu certo. Consegui fazer com que os dois pisassem na trap. Isso já é uma vantagem absurda. Agora bufa a armadura. Pronto. Agora é o seguinte, irmão. Tu tem que morrer. A Jindrane tem que vir pra cá. Alguém. Your orders? I am ready. Alguém. Tem que vir pra cá. Caso Sir Kay. Venha para cá e cliva. Não dá pra deixar o personagem... Vamos usar a armadura com ele? Pronto. Próximo turno eu vou estar full HP. Não, só não vou morrer. É impossível que eu morra no próximo turno. Tá, vamos fazer o seguinte. Vem pra cá você. Vem pra cá você. Vem pra cá você. Vamos vir pra cá. Exterminar esses caras aqui tudo no próximo turno. Não tenho o que fazer aqui. Taca a faca. Nossa senhora, quase morreu. Quase matamos o cara. E... No mercy for the wicked. Cliva de novo. Maravilha. Cliva de novo. Cara, não dá pra atacar ninguém. Infelizmente. I serve the Lord. The Lord guides my hand. I am here to serve. Vamos lá. Pula pra cá. Acho que dá pra eu correr. Invisível eu não posso ficar agora, mas eu posso correr. Ué, não consigo ficar invisível agora, porra? É, aqui eu consigo. Deu certo, né? Vamos vir pra cá. Não deixar o Sr. Peleza apanhar, chuta. Porra, revelou o cara. Ah, mano. Tem que apagar esse maluco aqui.
Eu prefiro tomar uma porrada do que tomar duas. Shake it off. Joga a faca nele. Pronto, tomou. Tomou. Pronto, esse cara vai tomar duas porradas. Vou me vingar dele. Desgraçado. I will avenge my friends. Attack. Bate aqui. Ficou de costa. Ninguém mandou. Ficou de costa. Tomou porrada. At your service, my lord. Sinners shall bleed. Ninguém mandou ficar de costa. Eu acho que eu consigo matar esse aqui agora, não? Consigo. Toda flecha. Toda flecha. Uau! Todos os pontos pra dar uma flechadona. The guardians have been defeated for now. But they will soon return. Leave our home at once and never return. Your kind has no place here. Caramba! Ah, ele me mandou embora, ó. I'm finally free to leave this accursed place. My sword and wisdom are yours, friend. Caramba, ganhamos mais um cavaleiro. Salvamos a vida dele, ele agora é nosso cavaleiro. A just reward. Vamos se curar aqui. This may serve a higher purpose. Uma armadura melhor. Olha só. A Lady Jindrane vai ter que ficar no hospital, a brief respite for a prayer. Tadinha, vai ter que ficar no hospital um tempão ela. Vambora, mano, missão cumprida. Caramba, essa armadura é boa. Esquiva do primeiro ataque de oportunidade. Isso é bom pro Tristão. O resto, mano, remove aleatoriamente um traço negativo de um herói. Isso é bom também. Mais dano pra armadilha de ursos também é bom. Caramba, só coisa boa. Herói de regresso. Sir Ivan retornou da caçada com ferida terrível e a cabeça de um grifo. Um troféu à altura do meu rei, foi o que disse. Altura ou não, como a maldita cabeça começou a apodrecer, eu preciso dar um jeito nela o mais rápido possível. Abra um sorriso e aceite o troféu. Beleza. Sir Ivan voltou da caçada que ele tinha ido fazer no vídeo passado. Bom, seguinte. Vamos lá. Sir Leo de Grance encheu a vida inteira, vai precisar ir pra catedral. Não dá pra levar esse cara pras missões todo fodido. É impossível. O Mordred vai sair. Cara, na real até dá, mano. Penalidade física, recarga das habilidades aumentam. Olha, talvez dê pra levar ele numa missão na próxima ida. Na real não, sai Mordred, vaza. Entra o Sir Leo de Grance. Putz, rápido ou grátis? Caramba, aí é foda, hein, mano. Esse negócio de recuperar os personagens aqui na catedral tá custando caro e ela não tá recuperando rápido. O Sir Bedevere entrou pra corte, Sir Bruno entrou em... pegou um nível com treinamento. Ele é tirano, ele, mano. Vamos botar uns pontos aqui. A habilidade principal dele, se eu não me engano, é tremor sísmico, que é essa daqui. Tremor sísmico causa empurrão, acho que isso é ruim, isso não é bom, não. O herói perde menos PA de sigilo de armadura. Isso é útil. Não vou pegar isso, não. Mais dano de arma. Pronto, mais dano de arma é mais útil. Cara, vamos tirar um traço negativo de alguém? Teimosia, menos lealdade, uma missão sem a vitalidade completa. Vamos tirar um traço negativo. Consciência da missão. Suavidade. A cura de ferimento permanece uma rodada a mais. Tem que tirar uma... Vamos tirar a segurança. Aê! Agora o Sir Peleas pode ir nas missões com a gente sem precisar se topar a vida e curado do negócio negativo. Gostei, mano. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. A gente precisa juntar dinheiro pra pegar isso aqui, ó. Liderança. Pra gente poder colocar todos esses personagens aqui pra poder lutar.
na nossa corte. Bom, é isso, mano. Esse foi King Arthur Knight's Tale. A gente recrutou o Sir Bedivere, que é esse cara guerreirão aqui. Eu gostei muito dele. Ele tem habilidade de veneno. Olha que interessante. E ele tem essa habilidade chamada disparada, que ele sai correndo igual um filho da puta com o resto de ponto que sobrou. Muito bom, mano. Eu gostei dele. Ele é da fé antiga. Provavelmente eu vou recrutar outros também. Deixa eu ver. Sir Geraint, que é esse aqui. É o próximo cavaleiro da fé antiga. Bom, vou encerrar por aqui, galera. Falou.